E agora vamos ver um flagrante de crime ambiental em Marabá, na região sudeste do estado. Olha só aqui comigo, tá vendo? Um carro coletor de lixo está se afastando aí, na verdade. Esse flagrante foi feito, ele mostra que esse caminhão despejou lixo no rio. Uma irresponsabilidade, um desrespeito com o meio ambiente e com toda a saúde da população. Um verdadeiro absurdo, né? Em nota, o Serviço de Saneamento Ambiental de Marabá confirmou que o vídeo que circula nas redes sociais é verdadeiro e que a equipe responsável pelo ato já foi identificada e as devidas providências administrativas já estão sendo tomadas. O Serviço de Saneamento Ambiental de Marabá disse também que já acionou duas equipes do projeto Gari dos Rios para fazer a coleta imediata do lixo e que este foi um fato isolado e que não representa os profissionais que lutam diariamente para manter a cidade de Marabá mais limpa.